Lição de terça-feira, o objetivo final. Quero que você abra sua Bíblia, por favor, em Colossenses capítulo 1, versículo 27, que foi um dos versículos principais, onde Jones e Wagner, eles estavam assim, colocando a sua mensagem e trazendo a realidade da justificação pela fé em 1888. E diz assim, olha, aos quais Deus quis dar a conhecer qual seja a riqueza da glória desse mistério entre os gentios. Isso é, Cristo em vós, a esperança da glória. Cristo em vós. Eu peguei um comentário bíblico que eu gosto bastante, de Hernandes Dias Lopes, e ele fala a respeito desse versículo, ele fala assim, antes do pecado, o homem tinha plena comunhão com Deus, lá no Éden, né? Adão e Eva, plena comunhão com Deus. O pecado, entretanto, rompeu essa intimidade. Deus decidiu, então, fazer morada entre o seu povo através de um santuário móvel, lá no deserto. Mais tarde, a presença de Deus se fez perceber no Templo de Jerusalém. Mas foi na plenitude dos tempos que o próprio Deus desceu ao mundo e se fez carne e habitou entre nós, em quem? Em Jesus. Olha o que ele fala agora. Agora, Paulo diz que Cristo não apenas habita entre nós, como era no templo, como era no santuário, mas habita em nós. Essa habitação é pela fé. A habitação de Cristo em nós não é uma estada temporária, eu achei isso aqui muito bonito, mas permanente. Cristo não é o inquilino, mas o dono da casa. A habitação de Cristo no cristão é a garantia da glória. Aí você fala assim, pastor, qual que é o objetivo da vida do cristão? É Cristo em nós. E eu achei interessante quando ele falou, né, de que Cristo não é o inquilino, mas ele é o dono da casa. Ele é o dono por quê? Porque ele me criou. Tudo bem que eu posso tomar posse dessa casa, eu posso falar assim, isso aqui é minha, eu vou cuidar agora. Mas eu também posso falar assim, Cristo, tudo aquilo que eu tenho e que eu sou, agora é teu. E agora você é o dono. E aí então, termina dizendo, a habitação de Cristo no cristão é a garantia. A garantia da glória. Sabe, quando a gente olha para a ideia da justificação pela fé, essa mensagem, a gente compreende de que a aceitação, o amadurecimento de Jesus em nós, essa sim é a garantia da vitória. Existe a lei, existe aquilo que Deus revelou, que no processo de entendimento do evangelho eu tenho que ir mudando, sim, isso acontece, mas isso não é salvífico. Quem nos salva tão somente é Cristo Jesus. Isso é uma caminhada de transformação onde, à medida em que eu vou me rendendo ao Senhor, eu vou tendo uma vida mais próxima a Ele. Mas isso não é salvífico. E a gente precisa compreender isso. Beleza? Amanhã a gente continua.